Salve, salve, tropinha, seus mitos! Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos a mais uma final semanal aqui da Los Academy, X1 da Los Academy, né? Como todo mundo já sabe. E estamos preparados aí para mais uma finalzinha de hoje. Comigo aqui o JP. Dá um salve pra galera aí, JP. Rapaziada, E mano, já vamos começar, tá contigo aí, JP, só bora. Tamo junto, herói, seus mitos. Bora, tropinha! Seus mitos! O áudio tá beleza. Laninha, salvada e abençoada, seja bem-vinda! O áudio aí tá beleza, tropinha? Como é que tá? Fala comigo aí, seus mitos! Galerinha do YouTube, já vai deixando aquele likezão insano pra dar aquela fortalecida marota. E corre lá pra Nimo, tropinha. O link tá aí na descrição, beleza? Só bora, só bora. Tá ok? Beleza, então. Bora lá pra mais uma finalzinha de hoje, tropinha. Vamos ver quem vai ser o mito. Os mitos, né? Que são dois. Os mitos que vão avançar para a final mensal e disputar aí o iPhone e a vaga no presencial no final do ano lá com o gatão. Beleza? Só bora que dale. Boa sorte a todos. Mamãe, tá fazendo os preparativos para o aniversário da minha mãe. É que amanhã é aniversário da minha mãe, tá ligado, tropinha? E aí eu tô numa correria danada, mano. Mas tá suave. Tô aqui pra vocês, seus mitos. Amanhã é aniversário da Bia, bem. Cinquentou, tropinha. Bia, mãe, cinquentou. Meio século. Bastante tempo. Não sei em Deus, mas chega lá, tropinha. Bom, agora por enquanto vai ser tranquilo, a galerinha só vai dar aquela luteada marota. Na tranquilidade, sem muito. Sem ter treta. Parabéns, a vovó. É, mano, cinquentou. Petu, ele não tirou as skins, mano. E aí, Freud. Vou tomar uma aguinha aqui que hoje eu vim preparado. Daqui a pouco, ó. Daqui a pouco eu faço um pique-me aí pra vocês, seus mitos. Mais 85 na conta. Vamos começar nossa primeira treta, Orochi! Já vai tacando gelinho, já vai dando aquela movimentada insanamente insano, procurando um espaço para tentar puxar o capa. Ele já pegou o bezal, tentou subir o capinha, não grudou. Ele vai pegar a aproximação.
Quem será que tá nessa treta com ele? Se eu procurar, a gente vai acabar perdendo. Vamos ver aí o Orochi. Foi no ruxadão. Ia subir o capa, não saiu o tiro. E o gelinho passou! Por pouco, hein, Orochi? Deu aquela boga. Tô de volta. Ô, JP. Tô de volta, tá desclassificado. Pera aí. Matou o... Acabou de matar o Orochi na mina, mano. Botou um monte de mina. E tô de volta, o nome dele? Tô de volta, FF. Pode mandar aí, tá desclassificado. Aí é osso, né, tropinha? Um X1 dos cria, o caba me faz uma dessa. Infelizmente. Já tirei o cargo dele aqui. Eu não gosto de fazer isso não, tropa. Mas, mano, eu tenho que cumprir regras, tá ligado? Como todos, né? Então... Infelizmente, eu não queria fazer, mas estou obrigado. Ele até quitou. Ele mandou uma mensagem para mim, ele falou, usei sem querer. Bora voltar aqui, tropinha. Mais um X1zão insano aqui. Agora, agora é o GKzinho. GKzinho na treta. Não vou nem procurar quem é, mano. Nós vai perder essa, essa trocação insana. Se é trancadão, moço. Ficou os dois presos junto ali, ainda tinha uma brecha, dava pra sair, mas até então ficou os dois ali, tropa. Quase! Tá dosada em espana, tropa! Ai, meu capa, essa vai dar uma dorzinha de cabeça, hein? Cadê o XT? Acaba de eliminar um por ali também! Vamos voltar ali que tá a treta. Ali tá a treta. Ali tá a treta.
muita bala! Ai, Vitinha pelão! Vitor, apeludo, tropinha! Foi o Samarangate! E lá vai ele para mais uma treta, Vitinho! Tava ele para mais uma treta, vai dando muita pala. Tá esperando, tenta subir o capa, não consegue. Eita, tá bugando aí, tropinha? Não creio, mano. Tá dando umas bugadinhas insanas aí. Parece que pra mim tá dando umas bugadinhas insanas, mano. Ah, velho. Ah, velho. Deixa eu ver. Tá Mac aí? Tá de boa? Tá, aparentemente agora tá tranquilo. Tá travando não, né, tropa? Fala comigo aí, seus mitos. Fala comigo aí. Galerinha, hoje não tá querendo falar comigo. O que tá acontecendo, tropinha? Fala aí. Esse aqui que eu vou... Tipo aqui. Ai, meu capa! Vamos lá. Esperdute e Laninha. Essa vai ser a última trocação dessa quedinha. JP, você mudou... Ah, não precisa. Você mudou a senha da sala? Não tem como ainda não. Terminou. Ah, é verdade. Não, mas ele quitou também, então provavelmente ele não entre, né? Pode ser. É, eu tô vacilando, mano. Como que vai mudar a senha se a sala tá rolando? Normal, acontece. Acontece. Deu uma dormidinha no ponto, tropinha. Tropinha, já segue aí, seus mitos. Já segue aí. Galerinha no YouTube, já deixa aquele likezão insano. E vem pra Nimo. Corre pra Nimo TV. Na Nimo TV você vai poder participar dos sorteios que vai ter valendo de minha na conta daqui a pouco. Então corre pra lá. Corre pra lá. Deixa o likezão aí no YouTube e corre pra Nimo. O link tá aí na descrição, seus mitos, beleza? Leninha e Esperdute na trocação. Quem será que vai levar a tropia? Leninha ou Esperdute? Esperdute ou Leninha? Tropinha, já segue lá no Insta também, mano, pra dar aquela fortalecida insana. O Insta tá aí na tela pra vocês. Arroba Dinei Gamer. Tamo junto, é nóis! Laninha, tenta subir o capa, não consegue. Esperdute, vai procurando ali um espacinho para tentar um contra-ataque, assim, digamos. Toma bala, já se protege com o gelinho. Vai tacando muito gelo, Esperdute. Laninha tá procurando um espaço, não quer dar muita chance pro Esperdute. Procura o espaço para tentar subir o capinha. Até agora o capa não conseguiu grudar, tropinha. Não conseguiu grudar. Foi alguns peitinhos ali. Esperdute. Tenta subir o capa. Não grudou também. Tá pegada essa treta. É a última treta dessa primeira quedinha de hoje. Cauãzinho tá abrindo o emulador, entra lá, mano, até acabar essa partida aqui, aí a gente dá mais uns 3 minutinhos, dá pra você entrar lá tranquilo. Tava sem energia, aí complica, hein, mano. Aí complica. Esperdute, vai adiantando o gelei. Planinha.
Não querem, o gás está vindo e eles não querem saber. Tipo assim, eu já ia procurar distanciar ali e pegar a safe ali para continuar essa treta, porque esse gás não perdoa, ele machuca mesmo, tropinha. Tá aí um que não perdoa é a safe. Larinha e esperto watch. Laninha já aproveitou e deu aquela reladinha no colete. Esperto watch também. Rilou a vida, rilou o colete. Agora vamos pegar ali já a próxima safe, já pra ficarem tranquilos. O abertão ali. E bala vai rolar, tropinha. E vamos lá para a continuação da nossa treta, esse X1 insano, Esperdute, Laninha, Laninha e Esperdute. Tenta subir o capa, não consegue. Laninha vai procurando aquela rotacionada ali por o lado do Esperdute, tentando um espaço pra tentar subir o capa, não grudou o capa, tropinha, libera o dano no peito. Esperdute já dá aquela reladinha rápida com o inalador, vai procurando, toma mais um peitola. Laninha não conseguiu subir aquele capa ainda, tropinha, tá esperando a oportunidade. A oportunidade não veio, grudou no peito, não subiu, Esperdute! Em sua 12 insana, foi só uma, tropinha. Foi só um sats. Tomou um satisfatório, Laninha, e Esperdute garante aí sua quarta kill para essa primeira quedinha. JP, 3 minutinhos pros garotos. É o tempo da gente pegar a print. Eita, tropinha, bugou, mano. Não quer abrir aqui. Abre. Aí, abriu. Nossa, deu uma bugada agora. Eita, abriu. Abriu, foi logo uma bocada de pasta. Pronto. Aí, peguei. Quer dar um emulador? Lembrando que o mobile vem logo na sequência, beleza? Cada um do emulador. Não. Vamos lá. Vamos lá, entra lá, entra lá. Entra lá, Cauzinho, entra lá. Mais um minutinho pra galera se acertar lá na sala. Tava sem energia. Eita, mano. Entra lá, mano, entra lá, tem mais um minutinho. Corre lá, meu cria. Entrou? Beleza.
Só ficar ligadinho aí que já vai começar a segunda queda de hoje. Tropinha do YouTube, corre lá pra Nimo, seus mitos. Corre lá pra Nimo. E daqui a pouco vai ter um sorteiozinho lá pra vocês. O link tá aí na descrição, mano. Pelo menos eu acho que tá, deixa eu ver. tá aí na descrição. Me siga na Nimo TV, tropinha. Já deixa aquele like insano aí no YouTube e corre lá pra Nimo. JP, é contigo, meu parceiro. Ah, o cu aqui. E falando nisso, eu vou te mandar já a print lá. Quer que eu mando no grupo ou mando pra você? Hã? Pode mandar no grupo. Não, melhor manda pra mim. Manda pra mim, Já foi, meu cria. Só bora, tropinha, para essa segunda quedinha de hoje dos nossos emuladores. Beleza, seus mitos? Tropinha, quem não segue ainda, já segue aí, manda aquela fortalecida insana pro Tinesi, seus mitos, segue aí! Está autorizada a decolagem, né, galerinha? Já vai pulando, já vai se equipando. Até porque daqui a pouquinho já começa a trocação insana, tropa. É muito tiro, é muito capa, é muito peito. Galera vai lutear na paz. Na paz, na tranquilidade. E meu fone caiu, tá puxando. Trinta minutos, bora. Ninguém ainda começou a trocar, tá tudo tranquilo. Quero ver trocação, tropinha, quero ver bala. Tem gente já caçando treta, já quer começar o xixi, já quer tentar uma kill por ali. E eu quero ver essa treta, tropa. Eu quero ver essa treta. E começou o Orochi na trocação. Tenta subir o capa, não grudou, tomou um gelinho na cara.
Isso. Pokémon famoso FF Striker, meu amigo. Essa 12 tá muita apelação, tropa. Só Sátios. Orochi novamente. Orochi Dino na trocação. Eita, que é gelo até umas horas. Tentou subir o capa, o Dino não conseguiu. Liberou um daninho no peito. Orochi tenta o capa, também não consegue. Um daninho no peito a cada lado. Liberou o Caporoche, agora ele vai pra cima no Roxadão Insano. Quatentino! Liberou o capa no Orochi, aí ele foi pra cima, boça. Aí é depois de um capa de 108 e mais uns peitinhos, tropinha, é Roxadão na certa. Opa, Lipe e Dino. O Barbel também na trocação insana. Parece que com o Vitor. Não, não é o Vitor, não. Eu ia procurar, mas achei. Barbel, tio, que... Dioguinho acaba de mandar barbel pro lobby. Dino acaba de mandar um lip para o lobby, tropinhando. É muita bala. Laninha na trocação agora, tropinha. Ah, agora é a vez da Laninha. Liberou muito dano. Olha o capa, moço, foi pra cima. Rapaz, esse cara não cai. Depois do capa, depois de muito dano no peito, ele tenta correr. Toma muita bala do Bailex. Acaba de ser eliminado pela Laninha. Depois de um capa, foi pra cima. Falou, não, vou perder essa kill. Eita, na hora que eu cheguei no Dino, ele foi eliminado pelo Dioguinho, tropa. Que isso, Dioguinho vai somando a sua segunda kill. E aqui tem treta ainda. Gox na trocação. Tenta procurar um espaço. Tenta dar aquela dosada insana na cara. Não acho espaço, tropinha. É muito gelo. Passou do lado quase. Olha a dosada, moço. Faltou muito. Para o quê? E essa é meu culpa, tropinha. Cauãzinho acabou tomando aquele famoso. Ele foi enviado para o lobby. Que isso? Gox tá capu demais, moço? Tá capu demais esse garoto, tropa. Olha! Cadê XT? Virou mais um aqui do Gox. É só capa, tropinha. Que isso? O menino tá insano. Petulho já somou uma quilozinha por ali. Red Bull salvado e abençoado, meu cria. Seja bem-vindo. O X1 no Mobile também vai ser transmitido? Vai sim, mano. Logo na sequência, assim que acabar as 5 salinhas aqui do emulador, a gente dá um espacinho aí, né? Até pra galerinha poder entrar, porque a primeira sala a gente dá 15 minutos pro pessoal poder se assentar. E nesse tempo a gente... dá uma descansadinha aí também, dá uns 10 minutinhos pro pessoal na live tomar aquele cafezinho, aquela água. E logo em seguida a gente já vem aí com a primeira salinha dos mobile também, beleza? Essa é a segunda do emulador. Tem mais 3, fora essa. E aí, logo na sequência, já começa aí as dos mobile, beleza? Red Bull, obrigado pelo trevinho, meu parceiro. Tamo junto, é nóis. Topzera, aí sim, hein? Você vai jogar mobile? Tá classificado lá pros mobile, né? Seja bem-vindo ao canal, meu parceiro. Obrigado pelo follow. Tamo junto, é nóis. Petúlio na trocação insana. Com quem será que o Túlio tá na trocação?
Vitor acaba de levar um por ali. Túlio e Laninha. Laninha e Túlio. Laninha já deixou o Túlio muito miado. Agora vai deixar ele rir lá. Deixou ele dar aquela riadinha, tomou muita bala. Túlio tá com o gelinho. Laninha não quer esperar, ela vai pra cima, tropinha. Liberou o campo. Ah, que isso. Túlio foi eliminado pela Laninha. Cox já com 4 kills. Chamando ali a Laninha pro X1. Será que ela vai acertar? Laninha e Gox. Esperdute já tá na trocação com o Vitor. Vitor e Esperdute. Laninha e Gox. Gox já liberou o dano na Laninha. Tomou um capa também. Perdeu o capa já, né? Perdeu o capa, o garoto. Ficou muito miado. Rilou. Agora ele vai pra cima. Ele quer essa kill. Quer tentar somar a sua quinta kill nessa segunda queda? Que isso, Laninha? A menina tá capuda demais, tropinha. Que isso, hein? Aí sim. Foi só capa no garoto Gox. Agora vamos ver Esperdute e Vitor para ver quem vai o último confronto com a Laninha, né? Laninha já com 3 kills, que isso, liberou o capa, Vitor! Vai ruxar, ele não quer saber! Ele vai rilar. Esperdute ficou muito miado também, tentou dar uma bala ali pra intimidar o adversário. Tá tempo dele dar aquela riladinha também, né, tropinha? Os dois com o HP recomposto. Agora vamos recomeçar aí. Esse X1 insano. Esperdute e Vitor. Vitor e Esperdute. Os dois garotos jogam muito. Dois capudos. Vai ser uma batalha insana, tropinha. Já tá sendo, né? É muita bala, é muito capa, tropinha. Libera dele, Esperdute, tomou um capa já pra começar. E o menino Vitor leva sua segunda killzinha dessa segunda queda, tropinha. Depois de ter dado aquela bagaçada no capa do Esperdute. Pra finalizar. O garoto é insano, tropinha. Agora é Vitor e Laninha, Laninha e Vitor. Laninha já vai tacando aquele gelo na cara, vai procurando aquele posicionamento Max Steel pra tentar subir aquele capa maroto. Vitor tá ali só na espreita, tá aguardando, esperando a Laninha vir pra cima ou dar um espaço pra ele tenta subir o capa nela. Toma o gelinho na cara. Agora o Vitor decidiu ir pra cima. Avançou. Esperou. Eles estão procurando um espaço, tropinha. Na hora que o espaço apareceu, o capa sobe. Só os dois. Todo mundo quer levar. Agora vai recuar, segurar. Agora vai ser só no momento que der aquela brecha mesmo. Taca aquele gelinho na cara pra despistar. Tentou subir o capa, não conseguiu grudar. Ficou no gelinho mesmo as balas por ali. Já liberou o capa por ali, o Vitor deixou a Laninha meio miada. Foi pra cima. Vitor, soma a sua terceira kill dessa segunda queda, igualando-se aos pontos de Laninha. Os dois com 3 kills, tropinha.
Menino Gox ainda ficou na vantagem aqui nessa segunda queda. 4 kills na partida. É um número bom, tropa. É um número bom. Emulador queda 2. Vamos lá, mais 3 minutinhos para eles se ajeitarem lá em seus assentos, dá uma respiradinha de leve. Opa, Laninha, jogou muito, garota. Tamo junto. Jogou muito, saiu com 3 kills. Um número até que bom. Pra uma queda, né? Tem chance, tem chance. Verdade, Laninha, concordo contigo. E a garotada aí tá jogando demais mesmo. Vamos lá, tropinha, um minutinho para o início da nossa terceira queda aqui dos emuladores. Lembrando que logo na sequência começa aí a final dos mobiles, beleza? E já lembrando vocês, quem ainda não faz parte da Los Academy e tem vontade de participar, o JP tá aqui comigo, Laninha, tá aqui te ouvindo. Te ouvindo não, né? Você tá ouvindo ele. O homem tá aqui, filho. O homem tá aqui. O homem tá na voz. Vamos lá, tropinha, para a nossa terceira quedinha de hoje dos nossos emuladores. E voltando aqui no que eu tava falando, né? Se você ainda não faz parte... da Los Academy, mano, quer participar desse X1, entra lá no site da Los Academy, vê qual o melhor plano pra você. Tem o plano mensal, tem o plano trimestral, plano semestral, plano anual e o plano sócio fundador, mano. Então corre lá, vê lá qual que melhor se encaixa pra vocês aí no seu bolso e venha participar. Dinei, quem ganhar o X1 todo vai pro presencial do gato ainda? Sim, Pedrinho, no caso agora é a final semanal, certo? Passam 2. Aí no finalzinho do mês, ali no comecinho do outro mês, que é a final mensal, a final da Season 4, vão ter 8 jogadores que vão jogar ali as quartas de finais, semifinal e final. Que ali é a final mesmo decisória que, tipo... Quem ganhar leva o iPhone e a vaga no presencial do gato no final do ano, beleza? Mas tá valendo sim ainda a vaga no final do ano. Show, meu parceiro. Vamos lá, tropeia. Deixa aquele like aí no YouTube, seus mitos. E corre lá pra Nimo. Eu acho que eu já vou abrir um pique-me aí pra vocês, hein, mano. Deixa eu ver.
Ah, mano, vou abrir um piquemidzinho aí pra vocês. Vamos lá. Tá tudo certo. Galerinha vai lutear ainda, por enquanto tá bem tranquilo. Isso foi pra hoje? Não. Bom, vamos lá. De início. Está aí para vocês, tropinha. Compartilha. Comenta e compartilha para ganhar aí, seus mito. R$ 85 de mais na conta. Só de dar aquela brincada, o Tino. Chama a galerinha pra assistir o X1 da Loz Academy aqui. Quem quiser participar já sabe. Entra lá no site da Loz Academy. Dá uma olhadinha nos planos, qual o melhor plano que se encaixa para você. E venha fazer parte aqui da Loz Academy. É, participar desses X1s semanais, acontecem. Toda semana tem, né? Aí tem a final, mês, semanal, da final semanal vai para final mensal. Quem tiver na final mensal vai disputar o iPhone e a vaga no presencial, fechou? Presencial do final do ano lá com o gatão. É o gato, mito. Desculpa aí, tropinha. Vem pra live, galerinha do YouTube, deixa o like aí no YouTube e corre pra Nimo, seus mitos. Só bora que dali. Quer participar, tropinha? Vem, compartilha a live. Aí o pessoal do YouTube fala, mano, mas não tá aparecendo isso pra mim. É porque é lá na Nimo TV. Corre pra Animo TV, link tá aí na descrição. Tá aí na descrição. Olha aí embaixo aí, ó. Clica aí, corre pra Animo. Compartilha a live na Animo. Comenta lá. Boa sorte pra ganhar os 85 dimas na conta, seus mitos. Beleza? Só bora. Dubelex já levou uma kill por ali. Quem foi que foi pro lobby? Strike, o Kratos Gox acaba de mandar o tiro pro lobby. Vamos ver as trocação, que eu quero ver bala na insanidade, eu quero ver capa. Todo mundo por ali. Galerinha toda na Brasília, tropa. Tioguinho na trocação. Tioguinho na trocação e Ana. Bora lá, tropinha! Bora lá, seus bito! Compartilha a live, não deixa de compartilhar! Bora, tropinha do YouTube, sejam bem-vindos. Quem chegou agora, eu ainda não falei. Deixa o like aí, seus mitos, pra dar aquela fortalecida insana. Corre lá pra Nimo pra participar do sorteio de 85 dimas na conta, beleza? Corre lá, o link tá aí na descrição. Só bora, seus mitos. E na trocação, Lipe. Com quem? Não sei com quem, mas se eu for procurar agora, nós vai
Perder essas balas, eu quero ver. Capa Lipe, tenta subir o capa, toma o gelinho na cara. Vai procurando subir o capa, não consegue. Ele 10 acaba de ser eliminado. Eu queria saber com quem é que o Lipe tá trocando, tropinha. Túlio na trocação por ali, tá, ficou muito miado. Alves e Lipe. Alves e Lipe, Lipe e Alves. Compartilha, seus mitos, compartilha para ganhar esses 85 gemas. Ó, eu vou até mostrar para quem ainda não sabe aonde tá, como é que faz para participar, eu já vou mostrar para vocês, beleza? É muita bala, Lipe! Ficou só o cheiro. Foi ruxado. Não quer saber de nada. O Alves falou, deixei miado. Eu vou finalizar. Eu quero essa kill. Túlio acabou de ser eliminado. Alves foi pra cima. Alves tá meio miado também. Mas ele não quer saber de conversa. Ele não quer saber de conversa. Levando aí tomou muito capa, Lipe, só satisfatório, só satisfatório pra cima do Alves. Gu na trocação, ficou muito miado na trocação, Gu e Berbel. Quem será que leva melhor nessa treta, tropinha? Berbel tomou uma balinha por ali, tentou subir o capa, não conseguiu. Vai pra cima, vai procurando um posicionamento, libera um capa no Gu, Berbel. Foi ruxar. Gu já mudou seu posicionamento, já vai dando aquela relatinha insana. Berbel e Gugu e Berbel, quem será que vai levar a melhor? Larinha acaba de ser eliminada. Tomou umas balinhas, liberou um daninho. Hugo sabe que não pode se aproximar muito, pois Berbel está de 12. E uma dosada na cara não é legal. Nem um pouco. Vitor e Lipe. Berbel e sua 12 insana. O que que eu falei, tropa? Uma dosada insana agora. Cadê? Agora a treta é. Cadê XT e Berbel? Lipe e Vitor. Medlin Vitor Red Bull, obrigado pelo trevinho, meu parceiro. Tamo junto, é nóis. Vamos lá, tropinha. Pique-me tá aberto aí pra vocês. Compartilha, compartilha muito. Compartilhou o canal pro Espaço Sideral? Rice Vitor, agressivo com essa 12, tropinha. Berbel e cadê Justê na trocação insana? Quem será que vai levar melhor agora? Berbel ou cadê Justê? Será que o Berbel vai fazer sua carta kill? Ou cadê Justê vai fazer a terceira e diminui ali um pouco a diferença? Fala aí, tropinha. Pra quem vai a torcida de vocês aí, seus mitos?
Cadê XT, Berbel, Berbel e sua 12 malvada? Gelo invertido. Cadê XT? Sabe que não pode se aproximar demais. Tá de MP5. E o Berbel com sua M10. 14. Do Cranco, Trop. M10 do Cranco. O fala da Balbal, que é 12 do Cranco. A M10 também, mano. Se pega certeiro, é um abraço. Quem concorda comigo? Tropinha do YouTube, deixa o like, seus mitos. Sejam todos bem-vindos. Deixa o like e corre lá para Nimo TV para vocês participarem do sorteio dos 85 dimas na conta. É lá na Nimo TV, beleza? Como é feito o sorteio direto pro PicMe, direto por Anime TV, então vocês precisam correr pra lá. Fechou? Já segue aí seus mitos pra dar aquela fortalecida insana pro Dineceu. Tamo junto, é nóis, e vamos continuar aqui nessa treta insana do KDXT e Berbel. Berbel tirando onda, mandando aquele emote. Quem será que mais vai pontuar nessa terceira queda de hoje? Liberou o dano, Berbel. Foi pra cima no ruxadão. Cadê o XT? Tenta dar aquela... Eita, aquela recuada pra rilar e continua tomando dano. Berbel não quer saber de conversa. Berbel quer ir pra cima, finalizar essa treta. Cadê XT? Procura um espaço para tentar dar aquela relada, não acha. Berbel não deixa, não dá espaço, vai indo para cima a todo momento. Toma capa, Berbel! Vai dando aquela recuperada. Disse Caos. Boa tarde, seja bem-vinda. Nindia, não entendi. Mas tá valendo. Bom dia, boa tarde. Quem será que vai levar essa treta, tropinha? Berbel ou KDXT? KDXT ou Berbel? Berbel dando aquela brincadinha marota, aquela farpadinha insana, mandando aquele emote. E não ficou diferente o KDXT, deixando ali a sua marca também, mandando um emote, liberou capa! Que isso? KDXT não perdoou, não quis saber de conversa. Berbel abriu ali no aberto. Era o que o KDXT queria para liberar o capa, tropinha. Agora é Vitor e KDXT, KDXT e Vitor. Quem será que vai levar a melhor agora, seus mitos? Vamos lá, tropinha. Falta, mano, 5 compartilhamentos pra liberar, mano. Bora, seus mitos. Compartilha a live! Compartilha, tropinha. Compartilha. Chama a galerinha pra live. Compartilha a live. Para concorrer aí os 85 dimas na conta. Cadê XT, Vitor? Vitor e cadê XT? Vitor já vai dando aquela estreifadinha. Cadê XT? Vai mudando de posicionamento. Tacando aquele gelinho insano. Procurando espaço de todos os lados. Ninguém acha o espaço para tentar subir o capa. Vitor já vai procurando uma outra posição. Dando aquela... Estrefatia, não grudou, não subiu capa. Quem será que vai conseguir aí fazer a quarta kill e sair na vantagem nessa terceira queda?
Mas a vantagem é da terceira queda, tá? A gente não tem, não somou ainda, não sabe como é que tá ficando junto com as outras. Ué, bugou, deu uma chiadinha com... peraí. Vitor! Que tá não, Vitor? Essas quitadas pode, mano, se bugar aqui agora, como é que eu vou pegar a pontuação? Fica vendo. Ufa! Terceira queda. Queda 3 emulador. Bora! JP, 3 minutinhos, mandou lá quando você quiser, meu parceiro. Falta 1 minutinho só. Eu não entendi por que ficou esse chiado agora, tropa. E é no Blue Stakes. Tem chiado não, tá tranquilo. Na live não tá chiando não? Não sei, eu não tô vendo não, mas aqui na call não tá não. Não, na live não tá chiando, mano. É só pra mim mesmo. Ali, só bora. Parou. É o Blue Stakes mesmo, falei? Vamos lá, tropinha. 3 minutos pro Pikmin. Compartilha a live. Compartilha a live. Ó, eu vou ensinar vocês a compartilhar. Todo mundo tá vendo aqui? Deixa eu ver. Ó, essa bolinha do meio aqui, ó. Rosinha aqui, ó. Tá vendo? Tem o primeiro em cima, que é os baúzinhos. O segundo embaixo, tropinha. Aqui, ó. Epa, pro outro lado. Aqui, ó. O segundo de cima para baixo, só você clicar aqui, aí você pode comentar e aí compartilha e tal, que aí você já participa. Não tá aparecendo, apareceu, olha lá, tá vendo? 66%. Aí você comenta aqui embaixo e tal para participar e compartilha a live aí também, que você também vai participar esses 85 dimas na conta. Fechou? Só bora, tropinha. Só bora, seus mito. Está iniciada a nossa quarta queda dos nossos emuladores. Emuladores do Los Academy. Se você quer fazer parte desse X1, você também pode. Entre agora mesmo para Los Academy e venha participar. Bora lá, tropinha, entra aí no site da Los Academy, vê aí qual o melhor plano se encaixa a vocês aí. Tem o plano mensal, trimestral, semestral, anual e o plano sócio-fundador. Beleza? Então, mano, vê lá o que melhor se encaixa aí ao seu bolso, o que melhor se adere a você. E venha fazer parte da Los Academy. Beleza, seus mitos? E fazer parte aí desses X1, concorrer aí a iPhone,
paga no presencial, concorrer à peneira de streamers, à peneira. Mano, tem muita coisa para vocês aí. Entra lá no site e confere tudinho lá, beleza? Vamos lá que a decolagem foi autorizada, a galerinha já tá pulando por ali. Procurar aqueles lutes insanos. Blast! Salvado e abençoado, meu parceiro, seja bem-vindo. Essa é a terceira? Não. Essa é a quarta queda, mano. Aí, rapidinho, já volto, só pra tu não falar nada aí. Não, beleza. É a quarta queda, Red Bull. Quarta quedinha de hoje. E galerinha, vou ter que soltar o Pikmin de novo pra vocês, mano. Faltou tão pouco, mano. Tem 15 segundos, faltou tão pouco pra vocês liberar esse prêmiozinho aí. 15 compartilhamentos. Tropinha do YouTube, já deixa aquele likezão insano. Segue aí o canal. E corre lá pra Animo TV, participa lá dos sorteiozinhos também, seus mitos. Só bora que dá-lhe. Tamo junto, é nóis. LLB Remonte ganhou um, dois trevinhos aí com o prêmio de incentivo, mas eu vou soltar o Pikmin de novo, tropa. Os 85 dias, mas vai ter que sair. Mais 20 minutos. Pique-me na área pra vocês. Não. 85 dimas na conta, seus mitos. Na conta. Direto na conta. Galerinha agora vai lutear de boa. Na tranquilidade. Começou a treta? Começou? Não. Ah, começou sim. Cauãzinho contra quem? Cauãzinho GKzinho. Checazinho já vai tomando uma balinha por ali. Vai pra cima, Cauãzinho. Procurando espaço. Tome gelinho na cara, vai pra cima, não quer saber de conversa. Não quer saber de muita brincadeira. Ele quer é trocação, tropinha. Tá tendo outro Ciso. O que é isso? Liberou o capa GKzinho. Agora ele foi pra cima naquela ruxadona insana. E o Tioguin já foi eliminado por ali. Que isso, o Gox tá matador, já levou dois. Já levou o Dubailex e Tioguin. Cauã vai pra cima na insanidade. Tenta subir o capa, não consegue, não grudou, vai pra cima, Vitor! Acaba de levar o Alves para o lobby. Toma um gelinho na cara. Puxa! Tino! Acaba de levar o L10.
Libera dano GKZ, não consigo muita coisa, não consigo subir o capa. Quem ganhar a final mensal vai pra onde? Ah, na final mensal, Odinaik, quem ganhar a final mensal ganha o iPhone e a vaga no final do ano, a vaga no presencial do final do ano com o El Gato. Entendeu? Quem ganhar a final mensal leva o iPhone e a vaga no X1 presencial do gato lá no final do ano. Até eu queria. Tomou palha, Cauãzinho. GKZ vai pra cima. Não quis ir pra cima no roxatão. Quis esperar um pouquinho, é melhor. Fechou? Mac, é, mano. Até eu queria uma vaga lá. Pena que eu só vou estar lá pra assistir vocês. Eu sou ruim também, mano. Nunca que eu ia ganhar nos caras. Ah, você tá maluco. E essa treta do Cauãzinho e GKzinho continua por aqui. Tá, Cauãzinho! Leninha! Acaba de mandar o Lu, o Túlio, para o lobby. Opa, Dino acaba de eliminar o Berbel. Dino já vai fazendo 3 kills nessa quarta queda, tropinha. É, agora ele vai abrindo uma vantagem. Pode ser que não, depende do andar da carruagem. Cauãzinho e Dino. Dino e Cauãzinho na trocação, tropinha. Quem será que vai levar a melhor agora? Será que o Dino vai somar sua quarta kill? Ou será que o Cauãzinho vai somar a sua segunda kill dessa quarta queda? Dino, vai no pra cima! Eu quero saber de conversa, Dino! Deixou o Cauãzinho miado, vai pra cima, tem! Manda o Cauãzinho para o lobby! Não quis saber de conversa o Dino depois que ele deu aquele capinha. Ele foi pra cima, era um ruchadão insano. Ele falou, não, eu vou deixar rilar, eu vou deixar. E agora é Dino contra Leninha. Leninha e Dino. Dino já vai dando aquela riladinha insana. Leninha vai se aproximando, tá congelinho. Segurou, tá congelinho na cara. Liberou capa. Dino ficou miado, vai tentando procurar o espaço, vai tomando bala. Leninha vai deixar ir lá, não vai. Ela não quis dar o espaço, ela foi pra cima. E mandou o Dino para o lobby e falou, acabou seu reinado aqui agora nessa partida, meu garoto. Os mobile começam às 16h20. Na verdade, de Nike, os mobile começa por volta das 4 horas, mano. Tem mais duas quedinhas. Por volta de umas 4h15, a gente avisa lá na salinha dos classificados lá, beleza? Daqui a pouquinho a gente já manda o aviso lá. Vou até mandar mais um aviso. Pum. Vitinha, pelão! É só capa, moço! Bom, essa é a... Não, na verdade, essa é a quarta queda. Aí só vai ter mais uma.
É, por volta de 4 horas a gente já dá gol, mano. Beleza? Agora é 3h10. Essa aqui vai acabar com mais uns... No máximo mais uns 10 minutos acaba, até menos. Eu acho que menos. Depende de como seja essa última trocação. Aí... É uns 20 minutos por partida. É, mano, por volta das 4 horas mesmo que a gente vai dar gol. 4 e 5. Entendeu? Por isso que a gente fala que não tem muito horário certo da mobile, porque, tipo, tem que terminar primeiro a emulador. Fechou? Tropinha, seus bitos, segue aí, tropinha, segue aí para aquela fortalecida insana. No YouTube já deixa aquele likezão insano maroto e corre para Nimo. O link tá aí na descrição. Fechou? Tamo junto, é nóis. Vitor, tenta liberar Tano, não consegue muita coisa. Laninha e Vitor e Laninha. Vitor foi pra cima, não conseguiu acertar. Laninha e Vitor e Laninha. Não, Laninha, dentro da casa não. Isso, dentro da casa não vale. Cover infinito não vale. Lembra aí, tropa, cover infinito não vale. Não vale cover infinito. Larinha, Vitor e Larinha. Vitor e Larinha e Vitor. Quem será que leva melhor, tropinha? Laninha com 3 kills, será que ela vai somar sua quarta kill ou o Vitor vai conseguir a sua terceira kill e empatar com ela aí nessa quarta queda? Ninguém quer dar a partida a perder, né, tropa? Se der a cara, pode ser fatal. Laninha e Vitor e Laninha, quem será que leva melhor? Vai dando aquela estrefadinha, esperando. Libera dano, Vitor! Libera 2K para a Laninha, que vai procurando um espaço para tentar dar aquela rilada. Vitor não quer dar muito espaço, ele vai para cima, dá aquela estrefadinha marota. Tacou, Gelinho! Tenta dar aquela invertida. Vitor acaba de ser eliminado pela Laninha. Deixou ela recuar. Ela deu aquela recuperada no HP e falou: meu amigo, aqui não, você não vai acabar com o meu reinado agora. Fez aí a sua quarta kill dessa quarta queda, somando uma ótima pontuação nessa queda, tropinha. E agora vamos para a última treta, que vai ser Laninha e Esperdute. Ela vai se igualando ali ao Dino nessa queda, tropinha. Os dois aí com 4 kills. Ela tem a chance de sair da vantagem com 5 kills. Mas tem que tomar cuidado. Esperdute tá aí. E ele quer fazer a segunda kill pra tentar dar aquela segurada, né, mano? Ainda tem chance, ainda tem mais uma queda. Calma lá, calma lá. Vamos lá, seus bitos, deixa o like aí no YouTube, seus lindos, tamo junto, é nóis, corre aqui pra Nimo, só bora. Já chega na Nimo seguindo, tropinha, segue aí, seus mitos, pra dar aquela fortalecida insana pro direito, sim, tamo junto, é nóis. Daqui a pouco começa aí os nossos meninos mobile, essa é a quarta queda do emulador. Mobile vem logo em seguida. Tem mais uma queda ainda dos emuladores, beleza? São 5 quedas.
Laninha e Esperdut. Esperdut não, é Esperdut. S mudo. Vamos lá, né? Corrigir. Laninha e Esperdut. Quem será que vai levar a melhor agora, tropinha? Nessa... desse X1 final! Tá começando a ficar meio gelado aqui, moço. Se eu vou pôr minha blusa agora não, daqui a pouco. Tá ficando meio gelado, tropinha. Esperdute, Laninha. Vão os dois dando aquela... voltei! Opa! Tô por aqui. Tu, os dois esperando ali o momento certo de tentar subir o capa, tropinha. Bagaço! Laninha consegue abrir uma singela vantagem aqui nessa quarta queda. Somando a sua quinta kill. Jogou muito, garota! Insana, tropinha. Jogou muito na insanidade total. Queda 4, emulador. JP, eu acho que eu esqueci de te mandar a queda 3, né? Eu tô gravando aqui também. Fechou. Manda só de mobile. Já peguei... falta só essa última aqui agora. Eu não preciso te mandar mais não, as outras duas? Não, precisa não. Precisa não. Meu show. Ave Maria, Laninha. Bagaçou, garota. Jogou muito. Vamos lá, tropinha, última queda dos nossos emuladores. Compartilha, comenta. Vamos lá, tropinha. Ainda tem a cuspita, tios. Tem 3 minutos e 40, mano. Falta pouquíssimos compartilhamentos pra liberar, mano. De 15 compartilhamentos, falta... olha! Falta 4. 4 é 3. Aí, ó. Falta 3. É com vocês, seus mitos. Erve! Obrigado por compartilhar seu mito, galerinha. Segue aí a live. Segue a live, seus mitos, pra dar aquela fortalecida insana pro Dinezinho. Tamo junto, é nóis. E se vocês querem participar aí desses X1 da Los Academy, vocês podem também. Entra lá no site da Los Academy. Vê lá qual os melhores planos que se encaixam a você. A vocês. E adere o plano e vem participar, tropinha. Quanto tá o placar? Laninha, a gente não fez ainda a pontuação. No caso, a gente só vai saber depois que terminar todas as quedas. Deixa eu ver aqui se saiu alguma coisa, mas ainda não. Nossa, meu PC hoje tá meio bugado, mano. Laninha, obrigado
pelo Trevinho. Gabriel, essa sala, mano, é a final da Los Academy, mano. É a final do X1 da Los Academy. Ou seja, é pros alunos da Los Academy, entendeu? Quem quiser participar, também pode participar, tropa. Toda semana tem, beleza? E quem quiser participar, mano, tem que se tornar aluno da Los Academy. Entra aí no site, losacademy.com. Dá uma olhadinha lá em todos os planos que melhor se encaixam a vocês. Tem o plano mensal, trimestral, semestral, anual e o plano sócio fundador, beleza? É a academia lá do El Gato, seus mitos. Pra quem ainda não sabe, quem ainda tá por fora aí, é a academia do El Gato, beleza? Só bora pra essa última queda dos nossos ebulhadores. Desculpa aí, eu tô meio gripado, tropa. Eita, Zé, vai ganhar de novo? Opa, aí sim, hein? Ô, menino, é o mito? Boa sorte, né? Boa sorte, seu mito. Bom, vamos para essa última queda de frouxo dos nossos emuladores. Depois a gente vai saber quem vai levar a melhor. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Rapidinho. É o tempo da galerinha lutear. Quatro aqui sobe para 9. Grandes chances. Gringo ganhou. Deixa eu ver, eu nem vi. Nimo TV, Canalim, Bengalim. Ele tem que mandar mensagem lá pra mim. Não é gringo não, mano. Ou sei lá. Bom, vamos ver aqui que já tá tendo treta, Zerf. Obrigado pelo trevinho. Não dá pra mandar Dimas em outra região. Será que não? Eita, se não der, mano, eu vejo o que dá pra fazer aí pra ele. Ele precisa entrar em contato lá. Já mandei mensagem lá. Ele tem que me responder. Será amanhã, hein, tropa? Dino já tá na trocação insana com quem será? Não é o Vitor, não. Eu não lembro quem é que tava com esse gelinho também. Quax! Eu não lembro quem é que tava com aquele gelo.
A forma de pagamento é diferente aqui. Então. É que, na verdade, aqui tem como você pagar em cartão, tem como você pagar em transferência no Pix, tem como você pagar via PayPal. Tá calorzinho! Agora a treta é Helios. L10 com quem? Bom, mas pra qualquer forma ele tem que entrar lá em contato comigo, né? Ou em um ou em outro. Ou por aqui por animo mesmo. No chat. Ou lá no WhatsApp que é mandado lá pra ele. Guilherme, essa é a última queda dos emuladores, mano. Essa é a última queda. Essa é a última queda dos emuladores. L10! Cox já vai bagazando ali, somando duas kills. Queria ter ganhado só pra pegar os dois personagens. Eita, aí sim, hein, mano. Verdade, né? Dois personagens, mano. Eu nem tava lembrando dessa recarga aí. Cauãzinha acaba de somar sua segunda kill. Temos sete vivos. Vamos ver quem vai bagaçar na insanidade. Cauãzinho já libera dano por ali. Será que ele vai rushar? Eu vou tomar uma água porque agora as tretas vai começar insanamente insana. Cauãzinho tá com o gelinho, proteger o gelinho na cara. Vai rushar. Não quer dar espaço dele se curar. Quem é? Cauanzin e Lipe. Lipe e Cauanzin. É sério, tropa, eu tô ficando com frio, mano. O Gox já levou mais um por ali. O Vitor também levou um por ali. Lipe, Cauãzinho, Cauãzinho e Lipe. Laninha não tá trocando com ninguém ainda não. Vitor também não. Cauãzinho, Lipe, Cauãzinho. Quem será que vai levar, tropinha? Cauãzinho com duas kills, Lipe ainda zerado nessa última queda. Cauãzinho tomou só um tapa na cara do Lipe, tropinha. Que é isso, Lipe apelido. E agora a trocação é entre Gox e Vitor. Que não deu nem pra gente chegar direito pra comentar. E o Vitor já bagaçou com tudo, Trapê. Vitor Abelão. Agora é Lipe e Laninha. Laninha e Lipe. Quem será que vai levar? Tomou bala, Laninha! Liberou também uma baleia! Lipe vai pra cima, de espaço 12! Tentar dar aquele famoso! E ele acertou, Trapinha! Laninha! Liberou o capa e tomou o famoso! Tomou, Trapinha! Tomou capa e foi eliminada! Eita, Laninha! Ficou com 9 pontos, mano! Mas agora você não fez nenhum ponto. Tava com muita chance, agora já não sei. Tinha muita chance agora, já dificultou um pouco. Mas ainda dá, tropa. Ainda dá.
Vai liberando o dano, Vitor, por debaixo do gelinho. Tacou o gelo na cara. Felipe vai procurando fazer uma movimentação. Procurando um outro posicionamento. De certa forma, não sei não. Dá meio que vantagem de cima para baixo. Tenta subir o capa, o Lipe não grudou. Vitor dá aquela estrefadinha insana, tomou 10 no peito. Lipe vai pra cima. Que isso, Vitor insano, já liberou dano, muito capa. E vai pra cima, não quer deixar o menino Lipe se rilar. Ele foi pra cima insanamente, mas o menino Vitor, o menino Lipe, utilizando ali de seus inaladores, tomou outro cabo, garoto. Mas o Vitor também ficou meio miado. Não quis saber de conversa. Vai pra cima. Tenta dar aquela estreifadinha. Não arruma nada. Puxa o Vitor. Lipe. Procura um espaço. Não acha. Tenta ir pra cima novamente. Já rilou. Sou. Eita, me embananei todo. Já rilou ali seu HP. Mas está a perigo. O Lipe agora tá sem capa. Agora o capa dói mais, hein? Vitor já recompôs sua vida também. Tá recomposto ali seu equipamento de proteção. Tenta dar aquela estreifadinha insana. Não consegue muita coisa. Vai pra cima, menino Vitor. Não quer saber de muita conversa. Ele quer finalizar mais uma kill. Ele quer. Tem que lutar. Agora vai começar a mobile, tropinha. Depois de acabar aqui, começa a mobile. Beleza, seus mitos? Essa é a última quedinha. Última treta da última queda. Eita! Vitor e Lipe, quem será o mito que vai levar a melhor? Lipe foi ruxado, tomou capa, liberou capa, ficou os dois miados. Olha a merda. Todo mundo vai rilar kitzinho. Lipe rilou seu kit, já não quer mais saber de conversa de ficar parado. Ele quer ir pra cima, não, ele vem recuando, até porque o gás já tá pegando. Ave Marise doido, é gelo demais, gelo invertido, gelo bugado, gelo do lado. Vitor vai tomando posição ali da frente da safe. Acredito que agora eles vão os dois tentar buscar a safe. Tomou bala por ali o Lipe. Será que o Vitor vai atrás dele? Vai tentar. Tomou muita bala, Vitor. Agora o Vitor vem dando aquela segurada. Será que o Lipe vai pra cima? Já foi. Estão apenas à procura da oportunidade, tropa. A oportunidade não aparece. Aquela de sair o capa e finalizar. Vitor! Aproveitou a oportunidade que o Lipe deu, conseguiu finalizar essa kill e somar seu quarto ponto nessa última. Quarto não, terceiro ponto nessa última queda, tropinha. Quarto, ó. Eu ia falar que ele ia empatar e acabou falando. Ô, Dinei. Oi. As mobile eu faço ou tu faz também?
Tanto faz, mano. Quiser que eu faça aqui? Mas qual é a sala que tá com mais de conta? Agora é a... Você tá aí na 1, né? Então, aqui tem mais é a 3 e a 2, mano. Que é da 5. Emulador. Daninha, creio que até amanhã já sai lá na salinha de classificados lá pra vocês. Beleza? Você tá na 2, né? Uhum. Beleza. Topinha, eu vou dar uma pequena pausa aqui. Vou dar uns 10 minutinhos pra vocês. E já já a gente volta aí com os nossos mobiles, beleza? Fechou, seus mitos? Aquela pequena pausinha pra gente tomar uma água, tomar um café. Aquela pequena pausinha pra gente tomar uma água, tomar um café. Aquela pequena pausinha pra gente